Ó, engana-se quem acha que tênis é só pra academia, viu, gente? Olha esse look que eu montei com esse Nike preto e não tá fashionista demais? Eu posso trabalhar, eu posso estudar, eu posso sair pra jantar com os meus amigos. Vem correndo pra uma Pontal, porque quando a gente pensa em tênis, nas melhores marcas, é claro que você encontra em uma das lojas Pontal, que são 49 anos de sucesso, a loja multimarcas mais amada do Brasil. Já tem o cartão Pontal? Ainda não? Tá esperando o quê? Vem pra loja, traz os documentos, teu CPF, teu RG, eles fazem na hora, sem burocracia, e sabe o que é legal? Você consegue dividir aí as suas compras em 10 vezes fixa, gente. Olha só, a parcelinha pequenininha que cabe no bolso, consegue deixar a família inteira bem calçada e na moda. E olha essa mesa que a gente separou pra você aqui, uma super oferta aqui na Dakota, gente. Ó, é o sapato tendência agora pra primavera-verão, uma super cor que combina com tudo, um solado que a gente adora, quadrado, que descansa o nosso pé, você encontra Dakota, claro, outros modelos aqui na Pontal, tá? Deixa eu te mostrar um outro, olha, você que gosta de rasteira, essa rasteira é aquela que traz firmeza, porque ela tem aqui, ó, essa presa atrás, tá vendo? Tem o detalhe fashionista, tem esse trabalho de corda também, lindo demais, várias cores, e olha, você encontra esse modelo e outros da Dakota na Pontal, e dá pra dividir em 10 parcelas fixas. Nike, como eu já te mostrei, modelo masculino, modelo feminino, modelo pra academia, também você vai encontrar aqui na loja. Agora as crianças vão se dar bem demais. A gente sabe, né? Porque criança cresce rápido, perde calçado, perde roupa, então tem que fazer aquela compra inteligente. Aquela compra daquele calçado legal, bonito, moderno, que eles vão adorar, mas tem que ter um preço justo. E é o que acontece com esses modelos que a gente separou pra vocês, gente. Olha aqui, ó, Box 200. Olha, pensa aí, se seu filho, se sua filha não vão pirar com esse modelo, com esse design. Sabe quanto? R$59,90. R$59,90. Divide aí em 10 parcelas fixas. Olha como fica barato, olha como fica legal. Agora, as meninas vão amar, eu tenho certeza. Esse modelo aqui da Via VIP, gente, com estrela, com dupla cor, ó, super gostoso, anatômico. Sabe quanto também? R$59,90. Cabe no teu bolso, não cabe? E teu filho, tua filha vão amar. Então, ó, vem correndo pra uma loja Pontal, eles esperam por você com super atendimento. Conhece a Pontal na rede social? Ainda não? Então vai lá, Pontal Fashion P. Pontal, mais moda pra você. Eu vou pra um rápido intervalo e daqui a pouquinho eu volto com muito mais Viver Leve. Tá lindo, não tá?